Olá, meus amigos. Grande abraço para todo mundo. Está no ar mais um Verdade e Informação. Hoje, segunda-feira, dia 9 de março de 2013. Pois é, não se espante não, tá? Não se espante em ver um cenário igual, mas um apresentador diferente. Estamos aqui hoje trazendo todos os detalhes e a situação de momento relacionados aos problemas da cidade neste Verdade e Informação. Hoje, segunda-feira, dia 9 de março, daqui a pouco nós vamos trazer todos os detalhes a respeito dos assuntos ganhando destaque aqui em Maceió, em Alagoas, no Brasil e no mundo. E como anda a situação diferente, né? Aqui no nosso estado, para poder, inclusive, deixar o povo bem informado. Carlos Roberts, hoje, nosso apresentador, não pôde comparecer, mas, obviamente, nós vamos aqui deixar você bem informado, dando sequência aqui com o Verdade e Informação na tarde desta segunda-feira. Uma tarde histórica, agradecendo ao trabalho, ao apoio de todos, para esse momento importante também na carreira de todos nós. Daqui a pouco, você vai saber aqui justamente no Verdade e Informação, aqui pela TV Mar Canal 25, de todos os detalhes. Mas antes eu quero dizer para você, né? Nós temos nosso contato, né? Estamos aqui justamente começando uma nova jornada, um novo momento. E o Verdade e Informação, que só pode ser visto pelo portal GazetaWeb.com. Você sabe, toda a programação da TV Mar Canal 25 está através do portal GazetaWeb.com, pelo aplicativo para celular, nos sistemas Android, iOS, o ITV Mar, onde você baixa e também fica por dentro de tudo que está acontecendo aqui na programação da TV Mar Canal 25. Os sistemas Android e iOS é justamente o local onde esse aplicativo está à sua disposição. E na TV Mar, o canal 25 da NET, nós vamos aos destaques de hoje. Vamos a partir de agora com os destaques aqui no Verdade e Informação. Desmatamento é deflagrado em condomínio de luxo em Maceió. Daqui a pouco você vai saber detalhes. A nossa reportagem teve lá e você vai daqui a pouco saber o que aconteceu, qual foi o condomínio e o que realmente, que tipo de infração acabou acontecendo. Mulheres do MST ocupam superintendência do Ministério da Agricultura de Maceió. Shopping popular alaga, Maceió é brincadeira, né? Não pode chover. Shopping popular alaga e danifica equipamentos não instalados. Inclusive, semana passada nós fomos lá para poder cobrir e trazer a realidade dos lojistas no shopping popular. E com a chuva, meu irmão, aí danificou equipamentos. Daqui a pouquinho também você vai saber, logo aqui no Verdade Informação. E grave acidente entre carro e ônibus próximo à entrada da cidade de Anadia mata duas pessoas. Esses são os destaques do Verdade e Informação desta segunda-feira. Para você que a nossa produção quer manter contato através do nosso telefone, né, no WhatsApp, onde você pode também mandar suas sugestões, interagir conosco através do WhatsApp. Você pode, claro, interagir conosco através do WhatsApp aqui pelo portal GazetaWeb.com. Você vai estar sempre conosco bem informado e vai poder acompanhar as principais notícias também, onde a TV Mar Canal 25 está sempre deixando aqui a informação precisa para você, tá? O número do nosso WhatsApp é o 8107-9872. Você manda justamente suas mensagens para interagir conosco e que nós vamos trazer justamente o conteúdo da sua denúncia para poder destacar aqui no programa. O Verdade e Informação, que também é exibido de segunda a sexta-feira, aqui ao vivo pela TV Mar Canal 25, de 1h30 às 2h. Daqui a pouco nós vamos repercutir também outros assuntos de destaque do final de semana aqui no Verdade e Informação, tá certo? Olha, e nós vamos trazer aqui, nós já podemos, meu querido Josiel? Vamos lá, vamos trazer aqui com o nosso Josiel, né, o nosso Fábio Novaes, trazer as informações relacionadas aos assuntos de destaque deste final de semana. Olha, uma casa foi interditada neste final de semana, no caso, mais precisamente, nessa segunda-feira, na manhã de hoje, no Jacintinho. O proprietário do local acumulava material reciclável para revender. Você sabe que é comum esse tipo de situação aqui, mas é preciso colocar o seguinte: aqueles que acumulam justamente esse tipo de material em casa, até para poder ganhar a vida, precisam ter prudência. Não pode passar justamente daquilo que é limite, do que é permitido na situação, em termos de conforto e também de não prejudicar o próximo. A reportagem da TV Mar Canal 25 esteve lá, com Meline Lopes, trazendo todos os detalhes para você. Vamos ver.
Estamos aqui no bairro do Jacintinho, onde um morador acaba de receber um auto de infração por parte da Secretaria de Limpeza Urbana aqui do município por estar transformando o quintal de casa, olha só, num grande depósito de lixo. Eu tenho aqui ao meu lado Carlos Tavares, ele que é coordenador de fiscalização da Secretaria de Limpeza Urbana de Maceió. Carlos, o que, que vocês verificaram? Você me falou que já vieram aqui uma vez, não conseguiram contato com o proprietário, mas dessa vez a ação foi efetivada. Sim, positivo. Nós tivemos o ano passado aqui na FPI Dengue, inclusive com o Dr. Alberto Fonseca, não conseguimos localizar o proprietário dessa residência. Mas a semana passada nós tivemos a felicidade de encontrar e realmente constatar que aqui se torna um lixão a céu aberto. Hoje a população, os moradores dessa rua aqui estão sofrendo com escorpião, rato, inclusive uma colmeia de abelha, de maribondo, tudo isso aqui dentro dessa residência. Nós fizemos um auto de infração, estamos fazendo um TAC junto com a Polícia Militar, a Secretaria de Meio Ambiente, e dando um prazo até sexta-feira para que o proprietário me deixe essa residência limpa de todo esse resíduo, tudo que tiver aqui dentro ser retirado. Problema de saúde pública também, com tantos animais, inclusive água parada, estimulando aí a proliferação do mosquito da dengue. Sim, inclusive aqui foi constatado um foco do mosquito da dengue. Eu vou acionar... Hoje mesmo eu estou acionando a Defesa Civil, vou acionar a Secretaria de Saúde para que ela faça uma visita também a essa residência aqui. A gente já está vendo aqui uma grande quantidade de lixo, mas você me falou que já saiu daqui mais de uma tonelada de lixo já foi retirada só hoje. Sim, na sexta-feira foi retirado 1 tonelada e 200 quilos de lixo, mais 4 toneladas de ferro velho que foi retirado dentro dessa residência. Imagine o que é que tem aqui embaixo ainda. Eu estou calculando que nós vamos tirar aqui, o proprietário vai retirar aqui a faixa de 10 a 12 toneladas de lixo ainda. Ele disse que funcionava como um depósito, ferro velho, isso era para venda. Qual foi a justificativa desse morador? Não, até agora ele não deu justificativa a nenhuma gente. O que nós constatamos aqui é que isso aqui é um lixão a céu aberto. E Maceió hoje não pode ter mais esse tipo de lixão aqui dentro da área urbana de Maceió. Foi feito um auto de infração e quais serão as próximas providências? Ele tem um prazo até sexta-feira e depois vê o que é que acontece. Sim, se no prazo de sexta-feira ele não cumprir o que dá o auto, nós vamos entrar com as equipes da SLUM. Nós vamos fazer toda a retirada, toda a limpeza e mandar a conta para o proprietário para ressarcir a prefeitura. O proprietário já foi notificado? Já foi notificado, ele está ciente que vai ser feito isso, inclusive quando nós assinamos esse TAC aqui junto com a Polícia Militar, nós vamos já fazer esse tipo de ação junto com o pessoal. Tá ok, eu te agradeço pelas informações. Carlos Tavares, ele que é coordenador de fiscalização da SLUM, está até complicado para a gente conseguir fixar um local aqui realmente de tanto lixo que a gente encontra, como vocês veem ali, ó. Tem uma colmeia ali, realmente um problema de saúde pública, como o Carlos Tavares falou, escorpiões e entre tantos outros animais e insetos que nós nem conseguimos dimensionar aqui nessa quantidade de lixo. Como ele falou, vai ser feita toda a retirada, até sexta-feira esse morador tem para fazer a retirada e depois daí serão tomadas as medidas administrativas cabíveis para resolver este problema, deste lixão aqui no meio de Maceió, no bairro do Jacintinho. Meline Lopes com imagens de Valdemir Soares para a TV Mar, canal 25 na NET. É o próprio. Obrigado, Meline Lopes. Olha, que situação. Vou pedir, inclusive, ao Felipe Ferreira, né, o nosso diretor. Volta essas imagens aí, Felipe. Essa situação que está sendo colocada aí pela Meline é uma situação que não é inédita. Nós não só temos esse tipo de problema nesta única casa aqui, não. Tem casas que acumulam justamente esse tipo de material e observa que aquilo ali traz rato, barata e quem é vizinho dessa residência aí acaba muitas vezes sofrendo. É por isso que muitas vezes nós, quando colocamos o material, nós sabemos da dificuldade, nós sabemos também da situação no qual as pessoas se encontram nesse processo, mas é preciso também dizer que é muito importante a prudência das pessoas. Está aí as imagens, mais uma vez sendo exibidas, né, pelo Felipe Ferreira, nossa produção. Olha só a condição no qual se encontra. Tem água parada, isso aí para o Aedes aegypti é uma piscina, é um local para que ele possa se proliferar. E é uma situação de total abandono dessa residência. A Defesa Civil realmente tinha que ir ao local para poder fazer justamente a inspeção. Eu lamento profundamente, né? Não sei quais as razões que levam justamente a um indivíduo ter um imóvel e acabar abandonando esse imóvel, mas o que coloca justamente a condição de uma, eu diria, igualdade
no aspecto do convívio entre um indivíduo e outro é justamente esse direito de ir e vir. E quando isso acaba, com toda sinceridade, acaba prejudicando também não só aquele que está do lado, mas toda uma população. Nós já tivemos casos de dengue sendo registrados aqui e muitos casos, muitas vezes, por causa de imprudência de nós mesmos. Essa é a situação. Estamos ao vivo neste exato momento pelo portal GazetaWeb.com. Acesse e fique por dentro do maior conteúdo online. Olha, lá você encontra muitas informações. Tem toda a programação da TV Mar Canal 25 para que você possa também interagir conosco, tudo em alta definição. Acesse o www.gazetaweb.com e fique por dentro do maior conteúdo online de Alagoas. O nosso WhatsApp também está à sua disposição, 8107-9872, para que você possa mandar suas mensagens em... interagir, obviamente, direto aí com a produção do programa e tudo aquilo que foi interessante, até em tom de denúncia. Não precisa se identificar, não. A reportagem da TV Mar Canal 25 vai até lá mostrar até você. Deixa eu aproveitar o espaço, já pela audiência aqui do Verdade Informação, pedir aí um pouco da sensibilidade do pessoal da Casal, mais uma vez a Casal, né? Quando o Carlos Roberts está aqui apresentando, sempre é destaque. Também no Verdade Informação, voltou a ser destaque a Casal. Pedir a sensibilidade. Existe, inclusive, um trabalho sendo realizado na Avenida Governador Lameia Filho, no Feitosa, mas muitos moradores reclamam de falta d'água há uma semana no Feitosa. Uma semana no bairro do Feitosa. Então, pedir a sensibilidade do pessoal da Casal para agilizar esse processo. Todos nós sabemos que não é de interesse de ninguém deixar a população sem água, principalmente da Casal. Mas quando é na hora de meter a faca, quando é na hora de cortar, não tem um dia mais ou um dia menos, não é? Então vamos ter essa sensibilidade e devolver água para a população, que é o mínimo que pode acontecer. E eu tenho certeza que a população do Feitosa, passar uma semana sem água, meu amigo, é brincadeira. Você pode passar até sem energia, é ruim. Eu sei que é ruim, mas imagine sem água. Aí não dá. Olha, e por falar em água, a situação dos vendedores, das pessoas que utilizam o shopping popular como meio de vida, está cada vez mais complicada. Inclusive, esse fato que nós estamos mostrando já aconteceu, foi registrado na manhã de hoje, com as fortes chuvas que caíram durante a madrugada e nas primeiras horas desta segunda-feira. Nós, na semana passada, tivemos a oportunidade de ir até o Shopping Popular, né? Nós entrevistamos o Josinaldo, que é presidente justamente da Associação dos Vendedores, né? Dos Ambulantes. E eu, com toda a sinceridade, eu saí do Shopping Popular com a sensação de que aquilo ali não duraria muito, se o poder público não tomar uma providência a respeito desse assunto. Por quê? Eu quero dizer isso. Por causa dessa situação envolvendo os ambulantes que acabaram ocupando o calçadão do comércio, esse impasse ainda existe entre lojistas e os ambulantes, mas o que é pior de tudo isso... que o Shopping Popular, que foi um espaço entregue pela Prefeitura, na gestão de Cícero Almeida, para os ambulantes, está abandonado. 30% da capacidade do Shopping Popular hoje está desocupada, gente, lojas fechadas. Nessa foto que o Felipe Ferreira mostrou, mostra mais uma vez aí, Felipe. No fundo, tem essa foto aí do alagamento no shopping Popular, né? Essa foto retrata bem isso que eu estou colocando. Se você observar essa senhora de laranja aí no fundo, né? Por trás dela, olha a quantidade de loja fechada. Mas essas lojas não estão fechadas só pelo fato de ter alagado, não. Essas lojas estão fechadas aí, se você observar, nem letreiro tem na frente em algumas delas, porque eles simplesmente abandonaram. Então, se não existe um interesse, é preciso que a prefeitura faça um recadastramento, porque eu sei que tem muita gente que queria estar ali no Shopping Popular e hoje não teve o prazer, a sorte de ser prestigiado para poder estar naquele local. E olha que o local oferece estrutura, viu, Josiel? Se você não foi até o Shopping Popular... oferece muita estrutura, tem lanchonete, a turma está esperando até o Já chegar lá por esses dias, né? Aquele serviço de atendimento integrado ao cidadão. Então, tudo isso é preciso ser colocado à disposição do povo. E quem quer ter uma loja ali, muitas vezes não pode, porque não foi privilegiado em ter, naquela questão do sorteio, a sorte de ganhar a sua loja. Mas muitos que lá estão,
acabaram abandonando aquele local, que nós já fizemos matérias a respeito disso, e não é mentira isso que nós estamos colocando, para poder ocupar o espaço no calçadão do comércio. Prefere o que é mais cômodo, mas acaba muitas vezes matando a si próprio, porque esse tipo de atitude não leva a nenhum lugar. Você vai ver que daqui a pouco a justiça vai tomar conta da situação, a prefeitura vai ter que colocar novamente os fiscais da SMCCU nas ruas para poder retirar os ambulantes. E olha, eu vou dizer uma coisa para você com toda sinceridade. Se eles que ocuparam lá o calçadão do comércio se preocupassem com a limpeza, em dizer, olha, nós estamos lutando para poder ficar aqui por muito mais tempo, mas olha, pelo que se parece, eles não estão nem um pouco, nem um pouquinho preocupados com a situação no qual se encontra justamente o comércio de Maceió. Se você for no comércio, você encontra casca de coco, casca de banana, é uma feira, meu irmão. E os lojistas têm direito de reclamar. Por que os lojistas têm direito de reclamar? Eu vou explicar por que eles têm direito de reclamar. Eles têm direito de reclamar porque eles pagam impostos. Eles têm direito de reclamar porque eles pagam altas taxas para estarem no comércio. E muitas vezes, aqueles que preferem vender sem nota fiscal, sem nenhum tipo de documentação, gostam de tirar proveito da situação para poder, em determinados momentos, levar mais vantagem. Esse é o mal do brasileiro. E um outro detalhe. O mal do brasileiro é essa palavrinha chamada jeitinho brasileiro que as pessoas colocam. Esse negocinho de jeitinho brasileiro é a mesma coisa que você acobertar as deficiências e as falcatruas que muitas vezes acontecem no nosso país. Então esse negócio de jeitinho brasileiro, esse discurso de dizer, ah, porque nós temos o jeitinho brasileiro, esse jeitinho brasileiro é a maneira de você maquiar quando a coisa é ilícita, com toda a sinceridade. E essa mania de levar vantagem, muitas vezes acaba respingando até nas próprias pessoas que hoje levam vantagem, mas lá na frente acabam sofrendo as consequências. 1:57, olha, daqui a pouco o Odilon Rios chega conosco no vivo aqui, né? Vai participar com a gente ao vivo, vai trazer informações importantes também, até porque nós temos situações de importância do público e também de responsabilidade dos nossos gestores que não precisam ser colocados de lado. Eu não sou defensor aqui da coisa, viu, Josiel? Eu não sou defensor da coisa onde na orla de Maceió tem que ter um tratamento e aqueles que moram na parte alta precisam ter outro. Eu não sou defensor desse tipo de situação com toda sinceridade. E eu espero que a prefeitura, que o governo do estado passe a tratar as coisas com mais igualdade, com mais equilíbrio, para poder fazer com que as coisas aqui no nosso estado possam andar, eu diria que dentro dessa igualdade, num processo mais justo. Custa nada pedir uma coisa mais justa para nós? Pois é, e entre essas injustiças que nós vamos falar aqui, vamos bater agora, vamos chamar a próxima, já podemos chamar já o pessoal da produção, já está a invasão do MST, vamos lá, trazer a próxima matéria aqui, trabalhadores rurais sem terra estão ocupando desde a noite de ontem a sede da Superintendência do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento em Maceió. A ação faz parte da Jornada Nacional de Lutas para Mulheres, né, das Mulheres Camponesas de 2015. A repórter Meline Lopes tem mais informações. Vamos ver o fato. Cerca de 500 trabalhadoras rurais sem terra estão ocupando desde a noite deste domingo a sede da Superintendência do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento em Maceió. Eu tenho ao meu lado Luana Pomé, ela que é coordenadora Coletivo Estadual de Educação do MST. Luana, qual que é o objetivo de vocês em incitar uma discussão com a sociedade para a situação de vocês? Não, essa jornada nossa faz parte da Jornada Nacional de Luta das Mulheres, né? Então a gente tem como lema aí Mulheres em Luta pela Soberania Alimentar contra a Violência e o Agronegócio, trazendo aqui a pauta para o diálogo com a sociedade e para pressionar tanto o governo estadual quanto o governo federal, no que diz respeito ao uso de agrotóxicos, né? A produção de alimentos com veneno, ao agronegócio, que é quem traz esses alimentos para a sociedade, tanto do campo quanto da cidade. Então, essa é uma das pautas nossas de diálogo com a população. Além da violência contra a mulher, que também é uma das pautas que nós estamos trazendo aqui para discussão essa semana e todos os dias. Mais pessoas chegando para se juntar ao movimento de vocês? Vocês devem ficar durante toda a semana? Sim, sim. Estamos ainda chegando, né? Pessoas da região do Agreste, da Zona da Mata, outros movimentos que estão se incorporando aqui também. Quais são as atividades que vão ser desenvolvidas? Então, nós estamos aí ainda com várias programações, né? Vamos sair para a rua, vamos para todos os lugares onde a gente precisa apontar quais são as discussões que nós temos que trazer para a sociedade, mas também para garantir
que os direitos nossos sejam garantidos, né? Então, uma das nossas pautas é a denúncia do investimento no agronegócio em detrimento da reforma agrária, né? Então, nós temos hoje 130 bilhões de recurso público investido na plantação de alimentos com veneno ou de produtos que não ficam no Brasil, né? Que vão para fora do Brasil e acabam ajudando apenas alguns em detrimento da maioria da população. Quantas mulheres estão envolvidas nisso? Nós temos aqui, por enquanto, né, chegando aqui 500 mulheres, né? Então devemos aí agregar mais algumas mulheres ao longo do dia e da semana. A reclamação de vocês em relação aos eucaliptos, por exemplo? Tá. Não, a gente está trazendo aqui a discussão de que não dá para a gente substituir a cana pelo eucalipto, né? Entendemos que o eucalipto não é floresta, é deserto verde, né? Então a gente precisa trazer um pouco dessa discussão para a sociedade, né, para discutir, para saber quais são os problemas da monocultura, de qualquer tipo de produção, e de que não é floresta, né? Nós precisamos produzir alimento e a terra tem uma função social. E essa função social que está garantida na Constituição precisa ser garantida na prática, né? Nós precisamos... A reivindicação de vocês também por mais políticas públicas voltadas especificamente para as mulheres do campo. Exatamente. A gente entende que a violência contra a mulher não acontece apenas em casa, né? Ela acontece em casa, acontece na rua, mas acontece pelo Estado também. Então, quando o Estado não garante os direitos sociais das mulheres, ele também está cometendo uma violência contra as mulheres. Então, educação, saúde, o próprio incentivo à produção e à autonomia das mulheres, também a negação desses direitos é também uma violência contra as mulheres. Então, a gente está aqui para denunciar e para abrir o diálogo com a sociedade, né, e com o governo. Ok, muito obrigada pelas informações. Luana Pomela, coordenadora do Coletivo Estadual de Educação aqui do MST. Meline Lopes com imagens de Valdemir Soares para a TV Mar, canal 25 na NET. Olha, essa situação do MST em cobrar, reivindicar os direitos, é um direito, obviamente, cobrar e reivindicar os direitos. É um direito que as pessoas têm realmente de lutar por aquilo que eles sabem e sentem na pele. É muito fácil chegar aqui como um apresentador e dizer o seguinte: ah, eles estão errados em cobrar justamente o que é de direito. Mas também eu não posso chegar e ser tão leviano e dizer que eu tenho conhecimento total da situação. O que eu não concordo é com esse tipo de cobrança hostil. Cada um com um facão na mão de mais de 20 metros ali, para poder dizer: olha, nós estamos aqui para mostrar realmente que estamos dispostos para o tudo ou nada. As imagens do Valdemir Soares mostram isso. Olha a lapa do facão ali, da foice. Ali, por exemplo, no local onde está, é cimento. Não tem onde você fazer nenhum tipo de recuperação na terra, nem nada. É para fazer de uma maneira hostil a cobrança. Eu acho, com toda sinceridade, que o grande problema do país é a falta de continuidade nos processos que são colocados. Esse processo, por exemplo, que nós estamos mostrando e que eu posso classificar que falta aqui no nosso país é o seguinte: a continuidade do que é oferecido. Tudo bem, a proposta dos eucaliptos é uma proposta muito interessante, mas você percebeu que até a liderança desse movimento desconhece a real situação do que pode ser feito com o eucalipto. O Josiel, por exemplo, que está aqui, o nosso cinegrafista, ele chegou a dizer: o eucalipto você pode fazer, tirar da madeira, fazer caderno, fazer, né? Fazer muitas situações. Mas é essa falta de informação que nosso povo tem, que muitas vezes acabam deixando as coisas no meio do caminho. E aí acaba acontecendo as cobranças exageradas, aquela interdição de avenidas que todos nós sabemos, prejudicando o direito de vir daquele que não tem nada a ver com a situação. Porque no momento a cobrança está lá dentro. Se não tiver solução, eu não tenho dúvida nenhuma que amanhã ou depois isso pode acontecer. Porque já aconteceu outras vezes, não vai ser a última vez que aconteceu, nem vai ser a última. Não vai ser a primeira, nem vai ser a última vez. Então é preciso que se dê continuidade. Tudo bem, a cana-de-açúcar hoje é um problema? É claro que é um problema. Tem que ser um problema. Por quê? Porque até nos levantamentos feitos pelo recém-promovido governador Renan Filho, ele mostrou justamente isso através do Luciano Barbosa, de que a saída de pessoas que trabalhavam no campo para poder se integrar, na maioria das vezes, na construção civil, fez com que isso acontecesse com uma forma desordenada. E hoje o Estado paga um preço muito alto por isso. A mesma coisa acontece quando você chega e oferece
uma alternativa como essa. Mas qual é a continuidade? Qual é o produto que vai ser produzido com os eucaliptos? Qual vai ser agora, a partir de agora, qual vai ser o pontapé que vai ser colocado, né, o pontapé inicial de um projeto para poder essas famílias ficarem numa condição de segurança em ser sustentadas? Então são perguntas que precisam ser feitas e apresentadas também para o povo. Não é só você chegar e dizer o seguinte: a plantação da mamona dá certo, mas é aí, o que é que a gente vai fazer a partir de agora para poder plantar a mamona? E depois que a mamona for tirada, como é que a gente vai fazer? É preciso que trabalhos, que ações sejam feitas, que essas lideranças participem e parem muitas vezes de cobrar para poder, nesses acessos, a situação poder ser contornada aqui no país. É só a questão de visão, tá certo, gente? Da coisa. Você precisa ter uma visão e, nesta visão, um trabalho de continuidade precisa ser feito. Na maioria das vezes, falta de confiança daqueles que oferecem, porque simplesmente eles oferecem melhorias, situações mirabolantes, e somem e deixam o povo aí a ver navios. Por isso que muitas vezes acontecem esses fatos registrados aí pelo Valdemir Santos, aliás, pelo Valdemir Soares, tá certo? E pela Meline Lopes. Meu diretor, posso chamar o quê daí? Vamos ao intervalo então? Vamos ao intervalo agora, 14h05 em Maceió. Você continue conosco, rapidinho mesmo, voltamos já. Quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Marcelo é do time da defesa e adora tirar fotos com os amigos. Mas ele sabe que nem toda foto é legal. O time do ataque gosta de fazer filmes e fotos estranhas, de crianças sem roupa ou fazendo coisas que as machucam. Se alguém tentar fazer isso com você ou te convencer de que é legal, diga não. E conte para alguém em quem confia. Ou ligue para o número 100 e denuncie tudo para quem atender. Ah! Fique atento também ao compartilhar suas fotos na internet. Não se exponha. Defenda-se. Meu cerebelo, eu sei porquê, faz mais sinapses quando te vê. Tem USB, ULT, tem CVT e super câmera de ré. E o design, uma revolução, libera o impulso responsável pelo comichão. Vem, vem. O lado da razão e o lado da emoção foram atendidos. Novo Honda Fit. Pense, compre um Fit. Não pense, compre um Fit. Você sabe o que é agroecologia? Fique sabendo! O prefixo agro tem origem do latim e significa terra cultivável. A palavra ecologia já tem origem grega e vem de oikos, que significa casa, e logos, que significa estudo. Ou seja, estudo da casa, do lugar onde se vive. De uma forma mais ampla, é o estudo dos seres vivos e o meio ambiente. Sendo assim, a agroecologia relaciona a agricultura com desenvolvimento sustentável, com respeito ao meio ambiente de forma economicamente viável e socialmente justa. O saber científico e o saber da cultura popular e tradicional trabalham juntos na agroecologia, com o objetivo de preservar o solo e os recursos hídricos, respeitar a vida silvestre e produzir alimentos saudáveis, naturais, sem uso de fertilizantes químicos e agrotóxicos, garantindo a segurança alimentar. A ideia é fazer uma transição dos atuais sistemas de produção insustentáveis para sistemas sustentáveis, com relações equilibradas, otimizando a capacidade produtiva, a conservação da biodiversidade, com eficiência econômica e justiça social.
A agroecologia é uma ciência e também uma prática em expansão. As técnicas e os conhecimentos agroecológicos contribuem para um modo de vida sustentável em harmonia permanente com a natureza. Fique sabendo! Muito bem, meus amigos, estamos de volta, 2 da tarde, 10 minutos em Maceió. Vamos dar sequência aqui ao Verdade Informação na tarde desta segunda-feira, dia 9 de março. Olha, lembrando que nós estamos ao vivo neste exato momento pelo portal GazetaWeb.com. Está no trabalho? Um forte abraço para você. Muito obrigado para você que acompanha, que é fã do nosso trabalho e também de toda a equipe da TV Mar Canal 25. Nós estamos também neste exato momento pelo aplicativo ITV Mar. Baixe para seu celular nos sistemas Android e iOS e você vai acompanhar em alta definição. É a mesma coisa que você está acompanhando pela TV em casa como assinante da NET. Então, um forte abraço aí para todos vocês que, de alguma maneira, estão acompanhando ao vivo este Verdade Informação histórico na tarde desta segunda-feira. Tá achando pouco ainda as ferramentas que nós temos? Vamos então trazer o nosso canal através do YouTube. Pois é, você da TV Mar Canal 25, perdeu o Verdade Informação ou outros programas aqui da TV Mar? Pois é, acesse o nosso canal no YouTube, vai lá na aba pesquisa, dá lá TV Mar Maceió, tá certo? Dá um buscar e você de cara vai acompanhar todos os programas já exibidos, não só na semana passada, como desta segunda-feira, já pela TV Mar Canal 25. E daqui a pouco você vai poder rever, né, o Verdade Informação também na íntegra pelo nosso canal no YouTube, onde você pode acessar e pela internet vai ficar por dentro dos principais assuntos, os assuntos de interesse do povo, é aqui no Verdade Informação. Bom, vamos dar sequência aqui ao programa, trazendo outras notícias. Olha, o Fundo de Participação Estadual Alagoano teve queda de 0,7%, quando acreditava que haveria um crescimento de 9,9%, no total, cerca de 5 milhões a menos por mês, né, no ano passado. Eu tive a oportunidade de conversar com o presidente da AMA, o Marcelo Beltrão, nesta segunda-feira. É preciso dizer que o governo de Alagoas já vem fazendo um trabalho muito forte para tentar também resgatar e diminuir os impactos do Fundo de Participação do Estado, mas o pessoal da AMA também tem muita preocupação a respeito desse assunto. Você quer saber quais são os reflexos? Como anda justamente a questão do fluxo no Fundo de Participação dos municípios? Vamos ouvir a partir de agora. Eu estive lá, conversei com o Marcelo Beltrão e nós vamos aqui trazer esta atração na sequência do Verdade e Informação. Põe na tela. E as medidas adotadas pela Secretaria da Fazenda com o intuito de receber o percentual de ICMS e aumentar os lucros do Estado está sendo considerada bastante satisfatória. A meta para o primeiro bimestre gerava em torno de 9%. Isso acabou sendo superado a 13% nesse bimestre. Nós vamos saber justamente do presidente da AMA que reflexos são esses que podem ser colocados também para o Fundo de Participação dos Municípios. O presidente Marcelo Beltrão está aqui conosco, vai falar a respeito desse assunto, super positivo para o Estado, mas para os municípios também, presidente, esse fundo de participação para esse primeiro bimestre? O fundo de participação, infelizmente, a gente tá com a defasagem, tem um déficit em relação ao ano anterior, hoje o acumulado está quase 5% menor que 2014, então é um problema para os municípios, que a gente precisa equalizar, ainda falar e orientar os prefeitos com cautela nos gastos públicos, priorizando sempre a saúde, a educação, limpeza pública, iluminação, mas com cautela, né? A gente aguarda e espera que a arrecadação ela tenha uma reação e consiga fazer com que os municípios mantenham os serviços básicos em operação dentro dos municípios. São medidas, então, eu diria que até parecidas com o que o governo está tomando inicialmente, cortando alguns gastos que acabam realmente somando com tudo isso, contribuindo, presidente. Exatamente. O fundo de participação, a crise ainda está um pouco acentuada, está pior do que 2014, porque além da queda da arrecadação, a gente tem um impacto muito grande da
da conta de energia que aumentou, dos combustíveis. Então, todos os custos operacionais dos municípios aumentaram e, em contrapartida, diminuiu a arrecadação. Então, é um problema sério. 2015 precisa realmente que os gestores tenham uma cautela ao máximo para poder honrar os seus compromissos. A pergunta que nós temos, presidente, é essa questão do transporte escolar. O governo suspendeu o passe livre com as cidades. Como as cidades administram, nesse caso, a questão do transporte escolar? Olha só, os municípios são responsáveis pelo transporte dos alunos dos municípios, do ensino fundamental, ao qual estão matriculados no município. O governo do estado propôs a municipalização do transporte para também os municípios assumirem o transporte dos alunos dos estados e uma grande parte dos municípios já aderiram a essa parceria. Outros estão conversando, outros têm cada um com suas peculiaridades. Os municípios que têm um território maior de cobertura precisa realmente que se tenha alguma compensação, mas os municípios têm honrado com sua parte e está sim disposto a colaborar com o estado também nesse sentido do transporte. Presidente, tem sido difícil essa questão de manter o equilíbrio e habilidade em determinados momentos com problemas, por exemplo, os crônicos aqui no nosso estado, como o da seca, que você já montou comissão para conversar justamente com o governador e paralelamente cortar esses gastos para poder manter o equilíbrio nos recursos? Os municípios que estão na área afetada da seca, são 36 municípios, por enquanto, estão passando por grandes dificuldades, porque além dos gastos, das despesas correntes de que cada município tem, esses municípios que estão na zona afetada ainda têm que priorizar também o acesso à água de consumo humano. Então, é uma despesa que precisa ser feita, que precisa ter um caráter prioritário. A gente imediatamente já montou a comissão, já conseguiu um apoio emergencial do governo do estado, que já foi deliberado, inclusive, em reunião do FECOEP. Semana passada estava em Brasília com audiência, junto com o governador e com o ministro Gilberto Ock. Já apresentamos um plano de trabalho para reforçar a operação do Exército, enfim, mais cautela ainda para os municípios da zona afetada pela seca. Então, precisa realmente que priorize, mas, em contrapartida, como a gente tem falado, a arrecadação tem diminuído bastante e precisa fazer jus, precisamos da ajuda do governo do estado, ajuda do governo federal, para fazer jus a essa demanda prioritária da população. Sei que você, presidente, tem sido o mais transparente possível. Vocês trabalham com metas. Qual é a meta hoje que a AMA tem ou que vocês têm orientado aos prefeitos nessa questão dos custos e objetivos alcançados, mesmo sabendo que cada município tem sua realidade, tem a sua situação? Meta é pedir sempre prioridade em saúde, educação, limpeza urbana, que também afeta diretamente na saúde pública, a questão do acesso à água de qualidade é muito importante. Precisamos só que os parceiros contribuam, né? O governo federal tem atrasado alguns repasses, os programas federais, a exemplo do PSF, estão subfinanciados e a gente precisa que priorizem realmente o municipalismo. É lá onde tudo acontece. A gente precisa que os parceiros realmente entendam que os municípios precisam desse apoio para poder fazer jus à demanda da população. Obrigado, então, ao presidente Marcelo Beltrão, ele que é presidente da Associação dos Municípios Alagoanos, falando conosco a respeito do Fundo de Participação dos Municípios, também que é muito importante, seguindo os mesmos padrões que o governo do estado está seguindo em cortando gastos, cortando despesas também, para poder equilibrar justamente a receita e, consequentemente, adiantar, agilizar o investimento em outras prioridades. Com imagens de Chico Nogueira, Viderlan Araújo para a TV Mar, canal 25 da NET. Pois é, essa situação realmente precisa ser resolvida o quanto antes e cabe a conscientização por parte dos prefeitos também, quando entrar recurso, abraçar as prioridades e esquecer muito aquela condição de estar dando festa para o povo, né? Trabalhar justamente no aspecto de dar aquilo que é realmente de direito para o povo, porque muita gente sofre hoje nas nossas cidades, em várias cidades do interior do estado, com falta d'água, a seca, por exemplo, é uma coisa que vem realmente deixando, cada dia que passa, a situação mais crítica nas cidades do sertão. O Odilon Rios está conosco, ele vai chegar agora aqui no Verdade Informação com a coluna No Ponto. Vamos ver. No estado que mais mata no Brasil, o direito de ir e vir virou mais importante que o de viver.
Uma adolescente grávida e morta facadas na porta da escola. 127 pessoas morreram no trânsito alagoano só este ano. Uma ministra da Agricultura diz não haver mais latifúndio no Brasil e os sem terra tomam as ruas de Maceió, contrariando a lógica e lógica da notória personagem da era Dilma Rousseff. Uma promotora, ao ver o filho doente, a recusa do plano de saúde em arcar com despesas de uma viagem para o tratamento de saúde, aciona a justiça, que age rápido. Outras mães de filhos cardiopatas veem seus filhos definhando porque a burocracia diferencia os direitos de cada um. Todos têm de ir e vir, mesmo quem anda de ônibus e paga uma passagem cara para um serviço ruim, ou os cadeirantes com raras opções de acessibilidade nas calçadas, e ainda os que andam de bicicleta com poucas ciclovias. Mas o direito à vida é sim uma condição maior. No terceiro lugar mais pobre do Brasil, ser cidadão é usufruir das leis e não apenas de suas punições ou castigos. Legal, e o Odilon Rios volta na sequência da programação da TV Mar Canal 25, tá certo? Sempre com seus comentários coerentes a respeito da situação de destaque aqui em Alagoas, no Brasil e no mundo. Olha, um grave acidente foi registrado na manhã desta segunda-feira na rodovia AL-220, próximo à entrada da cidade de Anadia. Tá aí as fotos no vídeo para você, na região do Agreste. O fato aconteceu em um cruzamento perto do município e duas pessoas morreram com o impacto da colisão. Fato lamentável esse, né? Você vê que a parte superior do Gol, né? O veículo me parece ser um Gol, né? Foi totalmente destruída também na parte do condutor e é triste esse tipo de situação. A batida envolveu um veículo de Gol, tá aí um Gol de placa NMV 3147 da própria cidade e um ônibus. As suspeitas são de que o carro de passeio tenha perdido o controle. Ele bateu de frente no transporte coletivo e chegou a rodar na pista. As vítimas ainda não foram identificadas. Um projeto da Prefeitura de Maceió pretende revitalizar as praças da nossa capital. Vamos conferir então a partir de agora a reportagem que nós tivemos a oportunidade de acompanhar. Não pode entrar num desequilíbrio a coisa, tem que ser tudo por igual. Praça é um local bonito, um lugar de esportes, local para ser praticado e também para ser namorado, não é verdade? Então nós vamos trazer a partir de agora detalhes dessa reportagem que eu fiz ao lado da Meline Lopes. Põe na tela. Estamos aqui na Praça Centenário, um dos pontos mais conhecidos da cidade de Maceió, aqui na parte alta da cidade. Mas você sabe por que essa praça ganhou este nome? Foi para comemorar os 100 anos da cidade de Maceió. Maceió foi elevada ao posto de cidade em 1839 e em 1939 esta praça, a Praça Centenário, ganhou esse nome. Mas ela já existia muito antes disso, só que existia com outros nomes, como a Praça do Campo de Futebol, Pere Pedra, Januário Bezerra, Nilo Malta, Getúlio Vargas, General Góes Monteiro. Inclusive, ainda há uma estátua aqui na praça com o General Góes Monteiro, homenagem ao general alagoano e político. E, por fim, a praça tornou-se Praça Centenário, como eu já falei, em 1939. Aqui neste local onde vocês estão vendo, havia uma fonte luminosa, fonte que foi aterrada há algum tempo pela prefeitura e agora há essa homenagem ao estado de Alagoas, a bandeira aí do estado de Alagoas e os dois índios, homenageando, é claro, os nossos primeiros habitantes, não só os habitantes de Alagoas, mas como também os primeiros habitantes do Brasil. A praça aqui é relativamente bem cuidada. A gente teve a oportunidade de ver agora, um pouco mais cedo, as equipes da prefeitura aqui realizando a limpeza do local. A gente vê que também tem alguns brinquedos, alguns equipamentos para fazer exercício. A praça é, de modo geral, bem cuidada, ela é bastante utilizada pelas pessoas aqui da região, da parte alta da cidade. Inclusive, recentemente havia também um projeto da prefeitura fazendo domingo na praça, onde eram fechadas as vias aqui da Fernandes Lima para que as pessoas tivessem um domingo de lazer. Então, essa praça, por ser um ponto central, um ponto bastante conhecido, está realmente bem cuidada. A gente só vê ali, como o nosso cinegrafista fez questão de chamar a atenção, o índio está sem braço. Tem ali, em relação ao monumento, um pouco de descuido. A gente vê também algumas partes pichadas, mas, de um modo geral, vocês podem ver ali, ó, tem umas partes pichadas.
mas de um modo geral a praça é bem cuidada. Agora nós vamos até outro ponto da cidade, a Praça da Faculdade, com nosso amigo Viderlan Araújo, para saber como estão as condições por lá. A Praça da Faculdade, que fica ali no bairro do Prado, na parte baixa da cidade. É com você, Viderlan Araújo. É, Meline Lopes, e a situação também na Praça da Faculdade não é das melhores. Aqui você observa com muita facilidade a sujeira. Este local onde nós estamos mostrando é o Panteão, que seria e foi construído com o propósito de guardar os restos mortais de duas figuras importantes na República do país, os primeiros presidentes da nossa República, Floriano Peixoto e Deodoro da Fonseca. Os descendentes dessas pessoas acabaram não permitindo, a vinda desses restos mortais para este local. E o resultado de tudo isso é que ele acabou ficando abandonado. Hoje é abrigo para traficantes, usuários de drogas e moradores de rua. Os moradores aqui nas adjacências ficam realmente num clima de muito medo. A Praça da Faculdade já foi utilizada em outros momentos como um local de festa, um local para a prática de esportes. Mas hoje o que nós mais observamos aqui é lixo e pessoas perambulando, pessoas excluídas da sociedade, obviamente, mas vagando por este local, o que leva a risco, o que leva realmente terror por quem aqui passa todos os dias. Observando aqui a Praça da Faculdade, eu posso falar com propriedade essa situação porque já pratiquei esportes aqui nesse local. Ali existia justamente uma arena onde jogávamos futevôlei. Praticávamos voleibol também, futebol de areia. E que, com a invasão que acontece quase que todos os meses aqui na Praça da Faculdade, de pessoas para vender justamente materiais, produtos do interior, né? Aquela feira do interior que acontece por aqui, e outras invasões também, isso acabou sendo abandonado. Aqui tem um colégio também, no lado esquerdo, que poderia ser muito bem melhor preservado, se você observar, além do IML, que fica justamente aqui na Praça da Faculdade, e o Asilo de Doidos, que depois da década de 40 chegou até a abrigar um quartel e também uma escola de medicina, que hoje também não está sendo mais utilizada. Então a Praça da Faculdade tem todas essas peculiaridades, onde poderia ser melhorada para que o povo pudesse frequentar. Já tivemos aqui também na Praça da Faculdade parques, circos sendo instalados, mas que depois acabam muitas vezes deteriorando a própria praça e que não passa justamente por nenhum tipo de melhoria. Se você observar, não há realmente um aspecto seguro, um aspecto de higiene sendo apresentado aqui na Praça da Faculdade. E a gente conta, sim, com a sensibilidade do poder público para poder mostrar outros fatos, outros capítulos de uma praça reformada, para que a população volte a frequentar esse local sem nenhum tipo de risco. Pelo menos de quem está de fora, observando justamente a praça hoje, a ideia que se dá é de que se não há um controle da situação. Ambulantes em cima da praça, pessoas transitando com medo, obviamente, de assaltos e também do uso de drogas que é constante nesse local, e também lixo, muito lixo. Essa, pelo menos, é a situação de momento aqui da Praça da Faculdade, que está sendo registrada pelo Chico Nogueira para os telespectadores da TV Mar Canal 25 da NET. Então, essa é a situação. Agora vamos contar com a acessibilidade do poder público para poder fazer essa praça, que pode ser muito bem utilizada. Olha, para quem gosta de dar uma corridinha, para quem gosta de praticar esportes, esse seria o lugar ideal para o pessoal que mora aqui na parte baixa. Então vale a acessibilidade do poder público. Vamos ver o que é que vai ser daqui para frente. Com imagens do Chico Nogueira, Viderlan Araújo para a TV Mar Canal 25 da NET. Pois é, e depois desse ping-pong que eu realizei com a Meline Lopes, nós vamos direto, sem perder tempo, com o Odilon Rios. Ele está em um ponto da cidade, vai participar conosco ao vivo para poder também trazer informações precisas desse projeto que a Prefeitura tem para poder colocar em prática o quanto antes a melhoria das nossas praças. O Odilon já está conosco. Alô, alô, Odilon. Um abraço. Boa tarde. Pois é, Viderlan, boa tarde a todos os telespectadores da TV Mar, canal 25 na NET. Como você falou agora, Viderlan, nós estamos aqui ao vivo, direto do corredor Vera Arruda. Nós convidamos para esse ao vivo o secretário municipal de proteção ao meio ambiente, Davi Maia, mas infelizmente ele nem apareceu, nem enviou representante ou qualquer tipo de justificativa. Mas segundo as informações que nós coletamos da prefeitura, a partir
partir de hoje será iniciado um trabalho de recuperação ou de reestruturação de todas as praças aqui na capital alagoana. Nós estamos aqui no Vera Arruda, aparentemente o Flávio vai mostrando algumas imagens, a gente vê que a situação da praça é um pouco, digamos assim, mas tem uma estrutura um pouco melhor, mas quando a gente conversa com algumas pessoas aqui da praça, elas dizem que a praça sim tem alguns problemas. Por exemplo, as imagens não vou mostrar, mas os bancos de madeira estão quebrados. Aqui nessa parte do anfiteatro, na parte mais baixa, Flávio, pega aqui essa parte mais baixa, Flávio. Quando chove, Viderlan, aqui na praça, a água se acumula e os sumidouros, que é o lugar onde a água deságua para que essa parte aqui possa ficar seca, esses sumidouros estão entupidos. Além disso, nós observamos também que o patrimônio público aqui está bastante pichado, existem também lixo aqui na praça, em algumas partes da praça, você observa aí essas pedras. Essas pedras aqui, Viderlan, se você observar bem, elas são dos retornos que são colocados aqui do outro lado da praça para impedir que os carros possam circular aqui pelo corredor Vera Arruda. Mas, infelizmente, a gente percebe que mesmo os moradores aqui da área nobre, eles respeitam pouco as regras, digamos assim, que deveriam ser seguidas pelas pessoas. Também existem reclamações, por exemplo, quanto à questão do tráfico de drogas. Aqui, essa parte do corredor Vera Arruda, aqui, Arruda, nessa parte do anfiteatro, é uma área conhecida como tráfico de drogas aqui. Agora, interessante também, Viderlan, é que ali próximo, do outro lado, fica um posto da Polícia Militar a mais ou menos 100, 150 metros e a ação, enfim, não acontece aqui na praça. O porquê disso? Talvez a entrevista com o secretário municipal de proteção ao meio ambiente, Davi Maia, pudesse nos dar esses esclarecimentos. Uma pena, Viderlan, não veio aqui para o nosso programa, mas segue você aí nos estúdios e nós continuamos aqui ao vivo do corredor Vera Arruda, aqui na parte baixa de Maceió, na área litorânea. É com você, Viderlan. Essa é a situação. Obrigado, Odilon. Não demore muito aí não, viu, Odilon? Não demore muito aí não, porque do jeito que está abandonado, pode até bater sua carteira aí na situação. Não demore muito aí no Vera Arruda, não. Eu posso falar com propriedade, porque às terças e quintas-feiras, você quer encontrar o Viderlan Araújo? Vai até o corredor Vera Arruda por volta das 19h30 lá com a equipe de ciclistas. Nós sabemos o quanto o corredor Vera Arruda ele é hostil no período noturno. Então é preciso que pelo menos as autoridades elas possam dar uma justificativa. Eu não sei quais as razões que acabaram levando para o secretário não comparecer, mas pelo menos uma justificativa para a nossa equipe precisaria ser dada, né? Seria apresentada, né? Nós somos aí designados para poder levar essa informação ao povo e essa seria a oportunidade de esclarecimentos ser apresentados pelas autoridades. Mas nós esperamos com toda a sinceridade que tudo isso que hoje que nós mostramos aqui no Verdade Informação seja colocado em tom de prioridade para melhorar as condições das nossas praças para que um dia você que tem filhos, assim como eu tenho, os nossos futuros netos ou até quem já tem netos vivos possam utilizar desse espaço com mais tranquilidade. O incentivo ao esporte já está mais do que comprovado. O incentivo à prática esportiva, além de ser um lazer, ele diminui os índices de violência. Assim nós vamos encerrando o Verdade Informação desta segunda-feira, super especial. Muito obrigado, então, pelo carinho, por estar conosco. Muito obrigado pela equipe técnica, pelo apoio, pela oportunidade dada pelo Departamento de Jornalismo para que a gente pudesse, com muito nervosismo, na verdade, apresentar esse Verdade Informação que foi super especial para a minha carreira, uma oportunidade que foi dada, uma oportunidade ímpar. Jamais irei esquecer o que a TV Canal 25 está proporcionando de oportunidades, para mim só não, para toda essa equipe fantástica que está aqui nessa retaguarda, dando esta condição para você em levar a informação. Vem aí na sequência o Canal Legal com o Léo Palmeira. Um forte abraço para você. Até amanhã. A gente se vê.